Vamos pegar aqui uma tempestade de neve. Seu Ivan quer aparecer em todos os filmes e fotos. A gente tá aqui em Quebec, voltando para Montreal. E a dona Angelina e a dona Vera, para variar, no carro. Seu Ivan tá sentindo calor. Falou que Campo Jordão agora vai andar de bermuda e chinelinho de dedo, porque lá é muito calor.